porquê de você ter virado as costas. Já fiquei aqui sem saber, mas já faz tempo que me acostumei com sua ausência. Não sinto mais falta da sua presença. Daí do nada você vem aparecer, me pedindo pra voltar, mas já não quero mais saber. Vou viver a vida do meu jeito, fiz tudo por você e mesmo assim não teve efeito. Mas agora tá tudo bem, pelo menos comigo não deu valor. Agora chora pra ficar comigo. Eu te falei que quando esqueça de uma vez não adianta chorar, você já teve a sua vez. Prefiro ficar sozinha, colocar as coisas em dia no lugar e viver a minha vida. Se eu fosse você faria o mesmo, já tá até ficando chato, não existe mais respeito. Te dei maior valor, mas você não valorizou. Agora que acabou, me pede pra voltar. Mas com você não dá pra continuar, não dá mais pra ficar assim. Nossa história infelizmente já chegou ao fim. Yeah, o foda das noites e dias sem você sentir a falta do seu corpo e você nem quis saber. Até agora não me disse o motivo, mas agora seja o que disser não faz nenhum sentido. Me diz que estou sendo fria, que tem outras fitas, mas pra você só tem uma saída. E não vê o mal que você me fez. Eu sofri todos os dias, mas agora é sua vez. Não é querendo seu mal, independente do que aconteceu, mas isso é pessoal. E hoje consegui enxergar bem mais além. Ficar sem você tá me fazendo muito bem. Não era pra ser desse jeito, mas você escolheu. E agora sente o efeito desse seu adeus. Mas já não dá pra ficar, não consigo mais sentir. Você não faz nem um pouco de falta pra mim. Te dei maior valor, mas você não valorizou. Agora que acabou, me pede pra voltar. Mas com você não dá pra continuar, não dá mais pra ficar assim. Nossa história infelizmente já chegou ao fim. Yeah, te dei maior valor, mas você não valorizou. Agora que acabou, me pede pra voltar. Mas com você não dá pra continuar, não dá mais pra ficar assim. Nossa história infelizmente já chegou ao fim. Quero viver, buscar minha liberdade em coisas positivas, dar valor à vida e quem de verdade merece meu respeito e amor verdadeiro. Chegar onde eu quero não só pelas frases de efeito, mas pelo sentimento verdadeiro que se liberta do meu peito. Não criar expectativas em ninguém, ninguém, pois esse é mal de grande parte dos seres humanos. Nada melhor que viver em paz internamente, né? Mesmo que ao redor conspire, viva. Só viva, meu. Viva.